Olá, Thaís Silva por aqui. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Por aqui você encontra diversas dicas de preparação para concursos públicos. E o vídeo de hoje é mais um vídeo da série Se Liga Concurseiro. E hoje eu vou trazer para você as oportunidades de concurso no estado de Minas Gerais. Fique até o final porque é uma novidade atrás da outra. Olá, concurseiro! Olá, concurseira! No quadro de hoje do Se Liga Concurseiro, eu vou trazer para você oportunidades aqui no estado de Minas Gerais. A primeira oportunidade é o concurso do TJMG. O edital saiu no dia 23 do 6, com vagas para nível médio e nível superior. Tem vaga para analista, diversas especialidades e também vaga para oficial de justiça. São vagas muito interessantes, vagas que vão chamar em todo o estado de Minas Gerais. Vagas, inclusive, que são regionalizadas, e eu já fiz um vídeo completo te explicando sobre esse concurso, que vai ter prova no dia 4 de dezembro. Isso quer dizer que sim, dá tempo de você se preparar. Então, se você quer entender mais sobre esse concurso, aqui embaixo na descrição eu vou deixar para você o link do vídeo de análise que eu fiz para que você possa entender detalhe a detalhe desse concurso. Inclusive, eu ainda tenho vagas para mentoria. Caso seja do seu interesse, eu ainda tenho vagas para oficial de justiça, analista judiciário barra analista judiciário, psicólogo e assistente social. Então, não perca tempo. Se você quer ver o seu nome no diário oficial, está na hora de investir no seu processo de preparação e no seu processo de estudos. E eu tenho certeza que a mentoria vai te ajudar. Vamos agora para o concurso 2. Concurso 2 é a Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Palmas, palmas! Esse edital que saiu ontem, isso mesmo, o edital que saiu ontem, deixou muita gente assustada, muita gente até em choque. E é realmente isso que aconteceu, com provas que vão ser no final de janeiro ou início de fevereiro. É isso mesmo que você entendeu. Nós teremos 2 dias diferentes de prova, um para nível médio, outro para nível superior. Nós temos diversos cargos de técnico nível médio, ainda temos policial legislativo também nível médio e temos uma gama de nível superior, com procurador e também com consultores, analistas. Então você pode diversificar e aproveitar para escolher o que é melhor para você. Muitos cargos de nível superior, inclusive, que não vêm vinculados a nenhuma graduação. Então, para você que tem uma graduação muito específica, que às vezes fica triste porque quase não sai concurso para você, a hora é agora. Inclusive, se você quer receber a análise completa desse edital, deixa aqui para mim nos comentários. Se tiver interesse, eu vou gravar aquele vídeo de análise que vocês sabem que eu faço, trazendo todos os detalhes desse concurso, inclusive as fases. Algumas pessoas, alguns cargos têm 2 fases, outros cargos têm 3. E eu vou mostrar isso tudo para você. Uhul! Então, se você quer ter acesso a todas as informações do edital, deixa aqui embaixo, coloca aí, Thaís, eu quero a análise do concurso da ALMG. E eu vou montar para você. 3. Nesse terceiro tópico aqui, eu vou falar de um concurso que está previsto, que ele está no forno. E na hora que sair, você precisa estar preparado, que é para o agente socioeducativo do estado de Minas Gerais. Vamos pensar na lógica do antigo agente penitenciário, atualmente policial penal. Esse profissional trabalha dentro de presídios. Já o agente socioeducativo trabalha nas casas de internação, naqueles locais em que ficam internados os adolescentes que cometeram ato infracional. Então, esse profissional trabalha fazendo a segurança e a guarda desse local. O agente socioeducativo é um concurso que estava previsto para sair no ano passado, muito próximo do policial penal, assim como do auxiliar educacional, da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública do Estado de Minas Gerais, que é a SEJUSP. Não veio o ano passado, mas está previsto para esse ano. Então, se você gosta da segurança pública, pode aproveitar o conhecimento que você teve da Polícia Penal, já continuar estudando, porque o estudo pré-edital é que vai fazer a diferença para você. E agora, no 4, eu vou falar para você que gosta de segurança pública ainda.
Concurso 4. O nosso concurso 4 é da Guarda Municipal Civil de Santa Luzia. Esse concurso já está aberto, foi muito aguardado pelos concurseiros que gostam dessa área e esse concurso saiu há pouco tempo. As provas são em novembro, então isso quer dizer que dá tempo de estudar. Se você tem interesse em ser guarda municipal, precisa ter nível médio, precisa ter algumas outras características também, como altura, idoneidade, precisa ter CNH, e eu fiz um vídeo detalhado explicando detalhe por detalhe sobre esse concurso. Se você quer saber, aqui embaixo na descrição também tem a análise completa desse vídeo para você poder assistir. Veja que é um salário de nível médio que está pagando mais ou menos R$ 2.500, fora a insalubridade. Então veja detalhadamente as potencialidades que tem e se é interessante para você. Não perca tempo, a hora é agora, provas em novembro e você precisa começar a estudar. Concurso 5. O concurso 5 também é uma previsão, que é o concurso do IPSENG. O IPSENG já tem até termo de referência, já tem ali bem organizado quais serão os cargos, então é um concurso que pode sair esse ano ou então no ano que vem. Se você tem interesse em fazer um concurso de nível médio para o IPSENG ou até mesmo de nível superior, é importante que isso já fique no radar, para que você tenha dimensão do que é que você vai precisar estudar. Se você quer ter acesso à análise completa desse termo de referência, entender o que estudar no pré-edital, em que momento nós estamos, deixa para mim aqui embaixo que você quer a análise que eu vou trazer para você. Aí você manda aí, Thaís, quero a análise do pré-edital do IPSENG e eu vou construir para você. Então, de uma forma geral, Minas Gerais está bombando de concursos. Concursos, inclusive, que estão abrindo com um tempo maior até a data da prova. Isso quer dizer que dá para você se aproveitar, mas não dá para perder tempo. Comece a estudar já para o TJMG, para a Assembleia e para os concursos também na Segurança Pública, se for do seu interesse. Lembrando que TJMG e Assembleia, eu ainda tenho algumas vagas de mentoria que vão se esgotar em breve, eu tenho certeza. Se você quer saber mais sobre o processo de mentoria, meu Instagram tá passando por aqui. Aqui embaixo tem meu WhatsApp. Eu aguardo o seu contato para passar um panorama sobre o serviço que eu tenho certeza que vai te atender. Então, no vídeo de hoje, eu trouxe 5 grandes concursos que vão acontecer no estado de Minas Gerais. Se você gostou, deixa o seu like, compartilha esse vídeo, manda nos grupos de WhatsApp e compartilha para que as pessoas saibam que existem muitas possibilidades de concurso por aqui. Se quiser a análise da Assembleia, a análise do IPSEM, deixa para mim aqui embaixo. Eu espero que você tenha gostado e até o próximo vídeo!